Senhor presidente, senador Eduardo Suplicy, é uma honra ter Vossa Excelência. Não que seja uma desonra em relação aos que já por aí passaram, inclusive na instante está o senador Jorge Viana, mas é uma honra muito grande poder falar nessa tarde de quinta-feira com Vossa Excelência presidindo a sessão. Vossa Excelência que é uma figura que todos nós temos um carinho muito grande pela sua história, pela sua vida e, principalmente, pela sua persistência e pela sua luta. é Vossa excelência que é um batalhador é, daqueles mais ferrenhos pelas grandes transformações sociais e um das figuras que, no Brasil, quando ninguém falava em programas sociais, V. já apontava, inclusive, a inversão, poderíamos dizer assim, de uma lógica de distribuição e, principalmente no que diz respeito à renda, é, a tradução dos programas sociais hoje, na realidade, eles podem tranquilamente serem comparados ao programa que Vossa Excelência lançou há muito tempo, que é o renda mínima. Então, portanto, é, saiba, inclusive, do carinho que todos nós temos por Vossa Excelência na nossa bancada e, obviamente, não é um carinho Menor do que o que o povo de São Paulo tem por Vossa Excelência. Senão, Vossa Excelência não estaria aqui já por vários mandatos. Então, portanto, é uma honra muito grande poder estar falando nessa tarde aqui sobre o comando de Vossa Excelência nesse momento da sessão. Eu agradeço as suas gentis palavras, senador Walter Pinheiro. Como sou o orador seguinte, eu até falarei bastante do tema com respeito à cerimônia tão bela que ontem presenciamos dos 10 anos do Bolsa Família, e procurarei também falar um pouco das origens das ide... destas ideias e mas agora passo a palavra a Vossa Excelência. Obrigado, senador, gostaria Vossa de transmitir que quando na Bahia desejarem avançar muito em relação ao programa Bolsa Família, Permita que eu aqui lhe até vou pedir a... que encaminhe as vossas mãos. Na Bahia, em especial, em junho de 2011, havia 2.145.063 mil... famílias com renda familiar per capita até 140 reais que poderiam potencialmente estar no Bolsa Família destas 1.659.192 efetivamente estavam inscritas e recebendo. O último dado disponível no próprio sítio eletrônico do MDS indicam que em setembro de 2013 havia 1.790.089 famílias com possibilidade de receber o Bolsa Família, por saranda per capita era até R$ reais por mês. E destas, aliás, R$ 1.325.272 poderiam receber, segundo os dados de maio de 2013, mas em setembro de 2013, destas, um milhão e noventa e desculpe aqui, aqui eu pulei a não, era dois milhões trezentos e dezesseis mil e poderiam estar recebendo e destas dados de setembro 1 milhão setecentos e noventa mil e oitenta correspondendo a 77,29%, por ah, cento estavam recebendo portanto cabe Enfatizar ainda mais a chamada buscativa que a presidenta Dilma nos conclama a todos. Uhum. Houve um aumento significativo, 130.897 famílias de 2011 a 13. 18,25% foi o acréscimo. Mas poderemos fazer mais, os baianos poderão fazer mais, eu. Passo a Vossa Excelência esse quadro que depois vou comentar sobre o balanço do Bolsa Família, mas eu quis aqui ressaltar Olá. o Estado da Bahia. Por favor, eu pedi para enviar a ele. Por isso, Senador eu acho que é importante realçar esse essa grande contribuição que Vossa Excelência tem dado nesse debate do desenvolvimento, porque, na realidade, é, tratar dessa questão é, não só no aspecto, como muita gente levantou no início, dizendo que era um programa só para matar a fome momentânea. Na realidade, é importante, como diz o presidente Lula, quem nunca passou fome pode exatamente fazer esse comentário. Mas nós demos um avanço significativo com programas como esse, na medida que a gente, inclusive, ampliou as condições para que essas pessoas pudessem, inclusive adentrar outras áreas, outros programas sociais, como por exemplo na área da agricultura familiar, no empreendedorismo, para que essas pessoas pudessem ter uh, renda, para que essas pessoas pudessem ter a possibilidade efetiva de adentrarem a economia, contribuir com o sustento de sua família e também com o desenvolvimento econômico uh, local. Mas, senador Suplicy, Exatamente nessa mesma linha, e volto aqui à tribuna para dizer da importância que é para todos nós baianos quando a gente olha os resultados do PIB, baiano que cresceu mais do que o PIB nacional. Eu insisti aqui na semana passada de que nenhum PIB cresce por geração espontânea. Não há o crescimento da economia a partir só de impulsos ou. Como diria numa linguagem muito popular, não cai do céu. É preciso que haja a ação indutora, é preciso que haja, inclusive, uh, o estímulo. E esse estímulo tem sido muito bem patrocinado no Estado da Bahia, sob o comando do governador Jacques Wagner, quando tratamos da desconcentração da economia, quando uh, tratamos da desconcentração dos investimentos, quando tratamos. De uma verdadeira reintegração da Bahia, no sentido de olhar o Estado como um todo, o Estado que tem dimensões é, comparadas, inclusive, a alguns países, tanto do ponto de vista da sua estrutura física quanto da sua é, população. Então, esse instrumento da indução ele pode ser percebido de várias formas: né? o incentivo e a atração de indústrias. O processo de investimento na nossa eh, agricultura, a potencialidade com a estrutura, a reestruturação da nossa malha rodoviária, da nossa malha ferroviária, o processo permanente de estímulo à iniciativa privada, ao empreendedorismo. Né? Recentemente, o SEBRAE eh, abriu uma feira do empreendedor lá na cidade do Salvador. Portanto, com números expressivos, a utilização de agências de fomento e, principalmente, com investimentos importantes para que a gente possa é, promover na geração de postos de trabalho localmente o estímulo e o crescimento das economias locais. Esse é que é o ponto central. A presidenta Dilma, senador Suplicy, inclusive, estará em Salvador no dia de amanhã. Ah, num período até muito curto. Recentemente, a presidenta esteve em Salvador para assinatura da ordem de serviço das obras do metrô. Infelizmente, eu não pude estar, até porque eu estava voltando de uma missão oficial. Eu estava numa reunião buscando investimentos para a Bahia. Eu, no dia, ah, na segunda-feira, a presidenta Dilma esteve em Salvador, na terça, mas na segunda eu estava numa reunião com um grupo chamado SEMEX. É um grupo que congrega diversas empresas na área de produção, principalmente de sistemas inteligentes para trânsito, tráfego, sinalização, ali na cidade de Palmeiro, que é uma cidade próxima à Tampa, no, na Flórida. E eu me desloquei na noite da segunda-feira de volta ao Brasil e, consequentemente, não consegui chegar é, em tempo para... Pegar a conexão de São Paulo para Salvador e, portanto, não pude participar com a presidenta Dilma ah, naquele dia ali do grande evento de assinatura da ordem de serviço do metrô. Mas estarei amanhã lá nesse evento, onde a presidenta Dilma entrega mais uma importante obra com recursos do governo federal em parceria com o estado da Bahia, a Via Expressa, e também não vou acompanhar a presidenta amanhã ah, saindo daqui de Brasília. Portanto, vou para Salvador hoje à noite, em decorrência até de uma comemoração, ou melhor, em virtude de uma comemoração do aniversário do nosso companheiro Gilmar Santiago, que basicamente colocou aqui a importância da nossa presença, e é importante eu ir até por um momento de abraço a um grande amigo, nosso companheiro vereador na cidade de Salvador, mas antes disso, Gilmar é um companheiro de jornada. Então, nesse dia de amanhã, senador Suplicy, a presidenta Dilma entrega esse importante complexo que estrutura a nossa parte urbana, que reestrutura todo um corredor de tráfego para carga pesada, é a ligação da BR-324 com o Porto de Salvador, portanto, desafogando e permitindo uma maior fluidez, principalmente para o transporte de carga. Resolvendo um dos graves problemas de circulação ah, na cidade do Salvador, numa área que, inclusive, foi batizada, senador Suplicy, numa das rotatórias, poderíamos dizer assim, chamada de Rótula do Abacaxi, exatamente pela complexidade e pelos problemas de trânsito que ali se acumulavam. Esse trânsito, inclusive, já hoje operando de forma tranquilamente. Até uma brincadeira, todo mundo disse que agora tem que mudar o nome, não pode mais ser chamado de rótulo do abacaxi, que agora está fluindo. Então, portanto, o rebatismo, poderíamos Sim. dizer assim, no sentido dessa importante obra. Além disso, também essa obra abre um outro corredor decisivo e importante, que é para a questão é, da chamada, chamada via ali da Barros Reis, permitindo também a desafogar. O trânsito numa das áreas extremamente complicadas ao longo dos anos da Bahia, uma área de um comércio intenso no setor automotivo, de autopeças, e agora completamente reformulado do ponto de vista da sua estrutura e recebendo uma importante via. E, claro, né, preparando as bases ali na chegada do Porto de Salvador, possibilitando a agilidade. Para a questão da chegada de cargas, para a saída de cargas, é, no Porto de Salvador, que, aliás, tem uma atividade fundamental para a cidade, que, aliás, é outra etapa da nossa luta aqui no Congresso Nacional, aproveitando a nova lei de portos. O governador está envolvidíssimo nessa questão, para a gente também consolidar ali no Porto a parte é, efetiva do porto, mas também transformar, principalmente ali no Terminal da França. Eu diria até reordenando completamente aquela estrutura para aproveitar cada vez mais também para o turismo, para a chegada de diversas pessoas que vão à cidade de Salvador e também criando um outro ambiente ali na área do comércio, como nós costumamos chamar. Então, essa obra que será entregue amanhã, ela completa de forma muito enfática essa, esse desejo nosso de alterar a infraestrutura de fazer a ligação de forma mais rápida com os canais de produção e os canais de escoamento da produção. E ao mesmo tempo, ela é um embrião para o processo desafiador que o governador Jacques Wagner lançou desde 2009, que é a possibilidade de a gente construir a ponte Salvador-Itaparica como um vetor de desenvolvimento, como uma rota que eu diria até para o desenvolvimento a chamada saída oeste de Salvador. Então esse complexo vi expressa abre de uma vez por toda, descortina aí um caminho para gente é reorientar toda uma estrutura numa faixa da cidade e até num dos pontos Suplicy... que eu conheço muito bem, até porque estudei ali na escola técnica e por diversas vezes subi de si ali a ladeira do Canto da Cruz, como a gente chama, e ali foi construído a, a parte mais de engenharia, com a construção de túneis para permitir rasgar, poderíamos dizer assim, a estrada da Rainha e chegar no Porto de Salvador com essa importante obra. Não é uma obra para se tratar só da sua estrutura, da mega estrutura que ali foi consolidada, mas é uma obra para se analisar exatamente do seu impacto, tanto do ponto de vista urbano no aspecto da mobilidade, quanto do ponto de vista ah, da sua importância na questão da economia. Volto a insistir, ela é um importante instrumento de ligação entre a rota de produção e a rota de escoamento. Portanto, reclamada ao longo dos anos por todos os setores, a BR-324, só para que as pessoas tenham uma ideia, Suplicy, dessa questão, é a única... O único instrumento de ligação de Salvador com o resto do Estado. Óbvio que nós temos outras rotas de fuga: vai ali, sai pelo, pelo mar, pela ilha de Itaparica, atravessando o Ferry Boat, ou dá a volta ali pelo é, Santa Amaro, da purificação, que o povo todo é, no Brasil terminou conhecendo através da, das letras do nosso poeta Caetano Veloso. Né? Mas, ao mesmo tempo, a gente não conseguiu consolidar essas rotas alternativas. Ficou a BR-324 o um único meio de ligação. Só uma empresa, só um terminal, ali associado ao porto de Aratu, processa por dia quase 600 caminhões. Portanto, sobrecarregando esta BR. E mais ainda os caminhões que chegam do interior do estado, que chegam de outros estados, para o porto ou quando saem do porto, as cargas. Essa, essa, Essas cargas, efetivamente, precisam transitar pela BR 324. E aí o corte feito agora é exatamente para evitar que todo esse transporte de carga é, tivesse algum tipo de influência negativa, ou como numa linguagem usada muito em meu setor, setor de telecomunicações, a gente costuma chamar de ofensores. Portanto, na medida que eu sobrecarrego um trânsito... Numa área, o porto nosso é próxima-feira de São Joaquim, uma histórica-feira, uma cultural feira, um grande centro de comércio e, ao mesmo tempo, a ligação para a cidade baixa, a saída da cidade baixa para outros setores da cidade. Então nós estamos entregando um instrumento importantíssimo para a cidade do Salvador, que espera, inclusive, num tempo bem mais curto, a gente entregar também os outros empreendimentos nessa natureza, que estão em construção na cidade de Salvador. O caso ali dos viadutos na paralela, para resolver o, os graves problemas do Imbuí, a própria questão da duplicação da Pinto de Aguiar, o projeto adiante com a 29 de março e a duplicação da Orlando Gomes, a chegada do metrô, a possibilidade efetiva, na gente ter os corredores alimentadores de ônibus, aliás, o desejo de todo soteropolitano, agora associado até... Aos moradores da região metropolitana, já que o novo metrô não será só soteropolitano, ele será da região metropolitana, porque ele chegará à cidade de Lauro de Freitas, mas é um desejo de todo o povo soteropolitano de ver, porque nós assistimos nos últimos 12 anos o metrô Calça Curta, que foi construído na cidade, e que não conseguiu andar. Ah, eu nunca vi isso, senador, meu caro senador Pedro Simão. Doze anos fazendo uma obra. 12 anos. Aí anunciaram que estavam concluindo 6 quilômetros. Que inaugurar dos 12 quilômetros. Aliás, até parece até que é alguma coisa combinada. 12 anos de obra, 12 quilômetros de metrô. Né? E aí eu não sei se é 12 ou se é 12. Porque, assim, 12 anos de enrolação e é dose para soteropolitano ver. E nós todos ficamos lá tentando enxergar o metrô. Começaram a fazer uma obra, dizendo que o correto era que aproveitasse o corredor central. Portanto, botaram no chão. Depois disseram, não, agora vai para cima. Aí fizeram, botaram o voador. Depois chegou no final da obra, desce o metrô. Não, volta de novo. Aí fizeram o tobogã. Eu sei que está lá a estrutura pronta. Nós tivemos que refazer esse projeto. Eu tive a oportunidade de participar é, desse processo quando fui secretário de Planejamento do Estado da Bahia, em 2009. Portanto, para refazer completamente. E agora já autorizado quando dá... Presença da presidenta Dilma Rousseff uh, em Salvador para assinar a ordem de serviço para início das obras. Agora nós vamos concluir esses 12 quilômetros, vamos expandir ainda o metrô para que ele possa chegar em Cajazeira. Essa etapa agora ainda é uma etapa de projeto, essa etapa até Cajazeira. Tá? E o outro trecho que é da saída do Bonocô até a cidade de Lauro de Freitas, com mais de 20 quilômetros de metrô. Então a expectativa nossa é que já. É, obviamente em 2015, nós temos vários trechos rodando. Há um compromisso dessa primeira etapa do metrô, a chamada linha que vai ali para o acesso norte, no sentido do retiro até a estação Pirajá. Se possível, no final de 2014, esse trecho esteja já em condições de operação, ainda que em fase é, experimental, podendo já a, a gente usar os vagões, que aliás, os vagões do metrô. Tanto cobrados de nós em 2008, pediram que o Estado comprasse. Como não compramos vagões em 2008, compramos não foram entregues em 2008 e os vagões estão lá parados, cheios de plástico todos. E eu espero um dia poder é, ver esse metrô efetivamente andar na cidade do Salvador, assim como todo o sotero Então, essa ida da Presidenta Dilma lá amanhã é uma reafirmação. Do compromisso da presidenta com essas obras de infraestrutura na cidade de Salvador. Uma cidade que já tem, hoje, aproximadamente 3 milhões de habitantes, num processo extremamente complicado do ponto de vista da sua estrutura de mobilidade. Lamentavelmente, na cabeça das pessoas, mobilidade é só fazer rua para carro rua para carro. A gente só pensa nisso. Não pensa, meu caro Oswaldo, no pedestre. Mobilidade é fazer passeio. Mobilidade é permitir que em diversos setores da cidade a população possa fazer o deslocamento a pé. Mobilidade é permitir, inclusive, a chegada de ciclovia, de ciclofaixas, é permitir um, uma movimentação agradável na cidade e não ah, o tempo inteiro só rasgando para fazer pista para dar a demanda. Mobilidade é introduzir um sistema de transporte público que consiga fazer o transporte de massa. A você, inclusive, otimizar a utilização dessas vias e, ao mesmo tempo, dar condição de ter um transporte eficiente. O mundo inteiro, quando começou a utilizar a estrutura de metrô, o debate era em duas direções. Metrôs foram constituídos no mundo para tirar veículos de circulação, mas principalmente para levar e transportar em qualidade gente, um número expressivo. Por isso que tem uns comboios, não é porque é bonito andar em comboio um vagão atrás do outro, não? Porque aí não se trata dessa, até porque essa estética quando você bota estrutura de concreto para isso é, percorrer, ela não é tão bonita assim. Então, portanto, a lógica é nesse sentido é um transporte de massa, mas que permita também a retirada. Ou seja, você deu o conforto para que o sujeito deixe o seu carro em casa. E tenha certeza de que ele vai pegar um transporte com qualidade, com pontualidade, que essa é uma das reclamações das maiores do Politano. Num dia ele vai para o ponto de ônibus, quando ele chega lá, diz, o ônibus já passou. No outro dia ele vai, o ônibus atrasou. Portanto, não há, até por conta exatamente dessa falta de fluidez, você não assegura a chegada, naquele tempo programado, de um transporte. De massa. Então, essa é uma das coisas importantes também. Na medida que um metrô, um VLT ou até um BRT, ele percorre um trecho em vias segregadas. Portanto, é mais fácil você ter o cumprimento do horário e, consequentemente, ofertar um transporte de qualidade. Então, essa, esse dia de amanhã é importante para reafirmar esse compromisso do governo federal. Em disponibilizar, em apoiar, em disponibilizar recursos e apoiar o governo do estado da Bahia nessa política de reformulação da nossa estrutura de mobilidade. A Via Expressa de Amanhã, por exemplo, resolveu um dos graves problemas no bairro, no bairro do Cabula, que aliás é um lugar que eu também conheço razoavelmente bem, porque trabalhei ali, ali foi meu primeiro ponto de trabalho, até a Telebaí, ali na ladeira do Cabula, em 1979. Quando desde aquela época já era extremamente difícil chegar no meu local de trabalho, quanto mais nos dias de hoje. Então, portanto, reformulamos uma área com a chegada da Via Expressa, abriu-se inclusive uma outra expectativa, tanto do ponto de vista de moradia quanto do ponto de vista de comércio. Então, portanto, a intervenção de amanhã não é uma intervenção que atende só e somente só ao chamado eixo expressivo. Para a movimentação de cargas da BR Aeroporto. Mas entregamos à cidade de Salvador mais um corredor importante e, eu diria até, um facilitador da estrutura de transporte e de deslocamento na cidade de Salvador. Portanto, foi um desafio enorme, uma obra de grande envergadura. E poderia dizer, senador Jorge Viana, se analisarmos do ponto de vista de intervenção urbana, Nesse período no Brasil, a obra da Via Expressa é uma das maiores obras que nós estamos entregando hoje no país. Portanto, do ponto de vista do volume de recursos envolvidos e do ponto de vista da magnitude. E aí a magnitude que eu estou me referindo é a incidência dessa obra em todos os setores da cidade. Não é só um corredor. Ela incidirá no principal eixo da cidade, que é na direção de Guatemi. E também terá a capacidade de incidir em todas as regiões. A entrada e saída da cidade de Salvador, a ligação com a Cidade Baixa, a potencialidade para que a gente tenha a capacidade ali de mesclar exatamente e controlar o fluxo e, ao mesmo tempo, ofertando mais um corredor de transporte para o Sotero Apolitano. Uma parte é o senador, e em seguida, senador Jorge eu concluo. Senador, eu quero congratular com a Vossa Excelência. Dizer que feliz a terra que tem seus filhos poetas para cantarem e feliz a terra que tem homens públicos que defendem seus interesses. Bahia tem os dois: poetas da melhor qualidade, cantores. Quer dizer, a, a cultura do Brasil está na Bahia. Diziam que era no Rio de Janeiro, né? Na Bahia. Lá, na verdade, a gente vê que flui em todos eles, é, resplandeceu seus valores. E fazer com que as coisas, na verdade, sejam divulgadas. E Vossa Excelência traz aqui, como também outros baianos o trazem, é, as dificuldades os problemas que tem a cidade. E que lutam para que as coisas se resolvam. Eu acredito que isso é um bom momento para uma reflexão. O que Vossa Excelência faz hoje aqui na tribuna? esse reclame que V. traz aqui, essa vivência da sua realidade, daquilo que fora feito, daquilo que há de se fazer, e a visita histórica amanhã da presidenta da República, eu tenho certeza que isso transformará em poesia no futuro, porque, na verdade, vão lembrar que no dia em que a presidenta lá estava, aqui no Congresso tinha alguém gritando pelos interesses do seu Estado. Eu conheço V. desde o período da Constituinte e sempre tive a maior admiração. E o que me encanta, em Vossa Excelência, é que fala com convicção, fala com conhecimento de realidade e fala sempre é daquilo que o coração manda e a consciência pede. Parabenizo Vossa Excelência, por esse momento, por esse pronunciamento e que a é tão boa hora mais uma vez vem aqui defender o povo da Bahia e sempre tem defendido o povo do Brasil. Parabéns, Vossa Excelência. Eu que agradeço, senador, porque acho que é importante a gente sempre ter essa proeza de fazer os grandes debates, né? Então, portanto, isso vale para o Mato Grosso de Vossa Excelência, vale para o São Paulo, do meu querido Suplicy, para o Paraná, do nosso querido Roberto Requião, do Rio Grande do Sul, de Pedro Simon. E eu queria, inclusive, encerrar usando uma máxima, viu, senador Pedro Simon, que o seu conterrâneo Getúlio Vargas usava muito para justificar isso. Eu me lembro que conta a história que numa das reuniões de crise. Naquela época, o governo instalado no Rio de Janeiro, o então presidente Getúlio Vargas se levantou da reunião para atender uma pessoa que chegou. E todos os ministros e né, os assessores ali dizem Mas presidente, você vai suspender uma reunião de crise para atender uma pessoa? Se vou. E ele deixou a reunião e foi, senador Requião, atender essa figura. E o povo ficou esperando, né, momento difícil, e ele ali no canto conversando. Com aquela figura que havia chegado, com o seu palitozinho apertado, né? aos olhos de uns até mal é, vestido E ele conversou, conversou, quando ele voltou, depois de um longo tempo, um dos seus principais assessores, e disse: Mas, presidente Getúlio, por que, é que o senhor demorou tanto e estava ali dando risada, longas risadas, com aquele que havia chegado para lhe visitar? E ele disse: Ó, eu amo o Brasil. Gosto do Rio de Janeiro porque eu estou sediado aqui enquanto presidente da República. Amo o meu Rio Grande do Sul, mas meu amigo, meu São Borja primeiro. Era um vereador da sua querida São Borja que tinha ido visitar. Então, portanto, a gente não pode negar as nossas raízes. Quero fazer a defesa enfática aqui ah, do plano nacional, da economia, do desenvolvimento do país. Mas sim, ah, a Bahia está ah, mais do que em nosso coração. E está também na nossa obrigação fazer a defesa de cada canto desse nosso Estado. Assim a gente consegue localizar cada cidadão baiano, onde ele esteja, de maneira que ele passe a ser tão importante no universo dessa federação. Porque, do contrário, a federação terminará engolindo a nós todos terminará engolindo a nós todos. E aí não sobrará nada. Eu não conheço ninguém, senador Oswaldo, que more na União. Nem ninguém que more no Estado. O cidadão mora no município, onde ele pisa ali, ó, onde o calo aperta, onde a dor chega e onde a gente tem que chegar com os serviços e com as soluções. Então, é isso que a Presidenta vai fazer amanhã, meu caro Jorge, lá em Salvador, né? no município de Salvador, mas entregando importantes obras que vão interferir, ajudar e, cada vez mais, ampliar os horizontes para que a gente continue crescendo em Salvador e em toda a Bahia. Muito obrigado. Eu cumprimento vossa excelência